queridos amigos e irmãos. Estamos falando nestes programas da vanglória e da competição, a vanglória que gera entre os homens a competição. O problema fundamental é que o homem não aceita de entrar na vida de Deus através do dom do Senhor, mas procura estradas alternativas. Ele quer criar percursos próprios alternativos. E qual é a consequência deste desejo mau, desta soberba do homem? É a competição. Quando o horizonte da vida do homem não é mais Deus, se perde também a comunhão com o próximo, porque a vanglória gera rivalidade, competição, leva as pessoas a ocupar o primeiro lugar, o desejo de sobressair sobre os outros e de estar acima do próximo, substituindo-se até ao próprio Criador. Para compreender melhor o que entendemos por vanglória, eu cito um exemplo tirado da história de uma alma de Santa Teresinha do Menino Jesus. Dizia ela: uma vez perguntava-me por que o Senhor não dá glória igual no céu a todos os eleitos? E temia, diz ela, que nem todos fossem felizes. Então, Paulina, a madre, me pediu de pegar o copo grande do papai e de colocá-lo perto do meu pequenino copo. E depois de encher os dois de água, ela perguntou-me: qual está mais cheio? Eu respondi que ambos estavam cheios e que não se podia colocar mais água do que podiam conter. E a minha cara madre me fez entender assim que o bom Deus dá no céu aos seus eleitos tanta glória quanto podem receber e que o último não terá nada a invejar ao primeiro. De tal modo, colocando ao meu alcance as verdades mais sublimes, a madre sabia dar à minha alma o alimento de que eu precisava. Na nossa vida, não é, pois, importante ser um copo grande ou um copo pequeno, e não devemos gastar nossas energias para determinar o tamanho da graça que deve ter a nossa pessoa, porque esta é tarefa de Deus. O que de verdade conta é chegar ao ponto alto da medida que nos foi confiada pelo Senhor, porque não é a capacidade que determina a importância do recipiente, mas a sua utilidade. Cabe a Deus decidir chamar-nos a ser um copo grande ou pequeno, enquanto que a nós cabe alcançar o cume da medida que nos foi confiada pelo Senhor na sua grande misericórdia. Quando, ao invés, um copo pequeno decide ser como um copo grande, surge a vanglória. E vice-versa, quando um barril decide ser um copo, não se tem aí um ato de humildade como poderia parecer, mas é vanglória e falsa humildade, desvirtuando o projeto de Deus para seguir as próprias expectativas. Assim como os homens que decidem construir uma grande torre capaz de chegar até o céu, não se satisfazem mais de sua medida e querem chegar a substituir-se a Deus. E isto leva, inevitavelmente, às consequências da divisão e da competição. Esta é, pois, a consequência do agir do homem. Se perde a única linguagem da comunhão. O nome dado a esta localidade, Babel, tem um significado simbólico daquilo que acontece na vida do homem. Lá tem um verbo hebraico usado, balal, que significa confundir.
Babel significa a confusão das línguas, a dispersão daquela comunhão, daquela harmonia que fundava a relação entre os homens, exatamente por causa do seu orgulho. A verdadeira harmonia na diversidade se torna uma dispersão total. Como numa orquestra, onde todos os instrumentos são diferentes entre eles, mas sob a regência do diretor, se fundem numa extraordinária harmonia. Ao contrário, se aquela mesma partitura musical fosse tocada por um único instrumento, ou por elementos todos iguais, não teria a mesma beleza e a mesma riqueza de quando é executada pela orquestra toda. Mas quem é que torna harmônica a diversidade dos instrumentos? É o diretor da orquestra. E quando um deles da orquestra quer substituir-se ao diretor, pode desentoar por se colocar fora do tom, do ritmo, da harmonia. Assim acontece na realidade do homem. Quando o homem não aceita ser coordenado nas diversidades com o próximo pelo diretor da orquestra, que é Deus, quando alguns instrumentos, por vanglória, tocam fora do tom e procuram impor-se sobre os outros, então se há um desencontro, é algo de um desequilíbrio, é algo que perturba a confusão das línguas. É isso mesmo. É um desentor da harmonia, da sinfonia de Deus, que leva à consequência da dispersão e da divisão dos povos. Ainda hoje, a raiz de toda divisão, de toda violência e guerra, é a vanglória. Quando um povo, uma realidade, um ditador, se coloca acima dos outros por suas ideias ou pela conduta de vida, ou pelo regime que impôs, nós temos então a dispersão e a divisão que leva na guerra. E o Papa fala neste tempo do perigo, não só de uma guerra, ele fala desta terceira guerra em pedaços, mas fala do perigo de uma guerra nuclear, porque estes cheios de vanglória, estes que mandam nos grandes países, às vezes parece que perderam a cabeça e o juízo. E o povo todo sofre por causa disso. Mas estas coisas não acontecem só com os grandes. Acontece também no nosso cotidiano. Também nas nossas comunidades paroquiais. Nascem as divisões por causa da vanglória. Quando um catequista se sente melhor do que os outros, ou pensa de ter um relacionamento privilegiado com o bispo, com o párroco, ou quando si pensa di che dentro di alcune realidade alcuni têm un carisma melhor do que os outros, quando si pensa em querer marginalizar os que têm caminhos mais diferentes, em todas essas realidades está presente aquele cupim da divisão, a doença da vanglória, que tem como consequência a rivalidade. Esta doença leva, inevitavelmente, a dividir-se na competição. E agora, como nós já fizemos com outras doenças, também neste caso da doença da vanglória, nós temos que procurar, através da ajuda da Palavra de Deus, uma cura eficaz. Por isso eu convido a olhar para o livro dos Atos dos Apóstolos. No segundo capítulo, encontramos a passagem que nos fala do dom do Espírito no dia de Pentecostes. Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículos de 1 a 13, que você poderá ler depois. O que acontece no dia de Pentecostes? Os apóstolos estão reunidos no mesmo lugar, com medo de ser presos, como tinha acontecido com o seu mestre. Com eles, porém, está a mãe de Jesus, Maria, que exorta os apóstolos à oração, a não perder a confiança
e a esperança no seu filho Jesus. É exatamente neste clima de temor e de espera que acontece algo de inesperado. Deus escolhe aquele momento particular para confirmar um dom extraordinário para os apóstolos, a efusão do Espírito Santo. Por que falamos de confirmação definitiva? Porque eles já tinham recebido o Espírito Santo na noite de Páscoa, quando o Senhor tinha se mostrado ressuscitado no cenáculo. Então, ele tinha soprado sobre eles o dom do Espírito Santo pela remissão dos pecados. Agora é confirmada a efusão do Espírito Santo. Porque em Jerusalém está presente toda esta multidão vinda das diversas partes do Mediterrâneo? Porque nesta festa o povo era convidado a voltar a Jerusalém através de uma peregrinação. É neste contexto que o Senhor concede um dom extraordinário à sua igreja. Por que ele escolhe exatamente o dia de Pentecostes? Se esta festa, no contexto da tradição hebraica, lembra o dom da lei, o Espírito Santo é lembrado como a nova lei escrita no coração do homem, pela qual ele pode manter-se fiel ao amor de Deus. A aliança realizada no Monte Sinai se esvaziou por causa da infidelidade de Israel. Por causa disso, sofreu a consequência da sua idolatria no exílio em Babilônia. Deus, através dos profetas, já tinha anunciado essa mudança radical no dom de uma nova aliança. Lembramos as palavras do profeta Ezequiel e também de Jeremias: vos darei um coração novo, colocarei dentro de vós um espírito novo, arrancarei de vós um coração de pedra e vos darei um coração de carne, porei o meu espírito dentro de vós e vos fareis viver segundo minhas leis e observar e colocar em prática as minhas obras. Este dom, capaz de superar o limite do pecado do homem, se realiza plenamente no Pentecostes. Começa uma nova história, não mais de divisão, mas de comunhão. Iremos continuar esta nossa reflexão no próximo programa. Deus abençoe a todos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.